order and chaos rolling in the multiverse. For thousands of years, their wars have never ended. Everyone has been involved in this war. So, where is your fate rolling to? Now, rolling in the Dragon Air world. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e esquecerei que fazendo mais vídeos de Dragon Air, Silent Gods. Pessoal, o vídeo de hoje vai ser um guia para o grande chefe ali, o Senhor Relâmpago, aqui do Domínio da Tempestade. Sim, ele é um de nível 3 aí, a partir do nível 3 para cima a coisa fica mais complicada e vocês precisam aí colocar a proibição de cura nele, redução de cura nele, né? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês certinho, né? Uma vez vocês tendo aí heróis com esse tipo de habilidade, fica mais tranquilo, tá? Não tem problema nenhum. Certo? É claro, vocês têm que fazer dano também, né? Isso é um fator determinante, né? Não só por parte desse chefe aqui, como demais outros chefes de domínios que temos no jogo, né? Pois temos ali o domínio das chamas. Temos o domínio nas chamas, se a gente for aqui analisar no mapa. Mais ao norte, aqui de Niteria. Assim como o domínio ali do gelo, que fica bem próximo. Né? Então temos esses três domínios, que é de acordo com os elementos que temos no jogo. Né? Lembrando aqui para vocês, né? Se a gente for em cada herói para ver aqui os elementos que estão casados agora de momento, temos aqui o elemento fogo com os venenos, o gelo com os necroses e os relâmpagos com os radiantes. Uma vez falando a respeito dos relâmpagos com radiantes, né, quando você vem nessa batalha aqui, vocês não podem usar esses heróis de forma alguma, pois vocês vão ter aqui redução de dano, né, que vocês vão tentar infligir, certo? E vocês vão ter também danos, provavelmente vocês vão sofrer mais dano a partir do momento que vocês vão estar usando esses tais heróis, certo? Então tem que tomar cuidado, não usem tais heróis nessa casa aqui, tá? Heróis de relâmpago e heróis que são dos radiantes de forma alguma nessa rotação, tá bom? Mas vamos lá, gente, falando aqui em se tratando de heróis que temos redução de cura, se a gente for aqui na galeria, a gente pode chegar aqui no filtro e a gente vai colocar ali redução de cura. Aí vai mostrar aqui, o jogo vai mostrar para nós alguns heróis que tem redução de cura. Ó, temos aqui alguns raros que tem redução de cura. Lembrando, olha só quem tá aqui, a Sigrid. A Sigrid, ela tem redução de cura, pode funcionar muito bem ali, tá? Temos a Tia, gente, olha aqui a Tia. Temos demais outros heróis aqui que são bacana também, dentre lendários. Dentre os épicos e dentre aqui os raros, principalmente no caso aqui da Sigrid, tá? Então ela é perfeita nesse cenário aqui. Então o que acontece, né? Vocês precisam ter redução de cura para poder passar pelo chefe, né? Isso vai acontecer, então, a partir desse nível aqui, ó, do nível 3 para cima, vocês precisam ir muito, além de fazer dano, para vocês colherem esse tipo de cristal aqui, né? Que é o cristal épico, para vocês poderem evoluir os heróis até nível de 5 estrelas, tá bom? Então vamos lá, gente, vamos para essa batalha aqui só para vocês verem, né, como é que é, né? Eu tô utilizando a Tia na composição. Aqui tá falando, olha, danos radiantes e por relâmpago sofridos pelos inimigos são reduzidos em 60%. Danos infligidos a heróis radiantes e de relâmpago pelos inimigos são aumentados. Então vocês vão ter aí, vocês vão receber mais dano, né? Se vocês são dos radiantes, se vocês são dos relâmpagos. O inimigo tem 30 pontos de resistência ao enfrentá-los. Os heróis que excedam 50 de precisão têm a maior taxa de sucesso ao infligir penalidades ou efeitos de controle, remover escudos ou dissipar benefícios, tá? Então aqui vem a questão, já avisa aqui de vocês terem ali uma certa precisão, dependendo daqueles heróis, que vocês precisam colocar o quê? Vocês precisam colocar os malefícios neles, tá? Os famosos debuffs, tá bom? Então é bem simples. No meu time aqui, gente, que eu vou nessa batalha, olha quem tá aqui na frente.
Eu tenho meu Horus, né? Grande Horus aqui, ó. Tá, o Horus tá aí, certo? Olha quem que eu coloquei ali. O meu viajante tá por ali, ele tá no gelo. Temos aqui o meu Voresh, tá? Temos aqui a minha tia, tá bom? Temos a minha tia e temos a minha queridíssima rara, que é a Exandra. Esse time aqui vai tranquilo, numa boa, todos aí estão bem equipados, né? Mas uma coisa em questão, vocês repararam aqui que eu coloquei o meu herói, eu tô ali entre gelo, né? Eu tô utilizando ali o elemento gelo, né? O meu viajante, por quê? Pra poder seguir a linha aqui, tá, gente? Então aqui eu tenho o benefício, tá, da afinidade elemental de três heróis. Então ali eu acabo ganhando ali mais pontos de vida, defesa, ataque, enfim, tá? Isso aqui ajuda, certo? Então eu tô fazendo um casamento aqui, beleza? Eu poderia estar usando o de fogo também, né? Por que não? Eu posso sair da batalha, fala assim, ah, não deu certo com o de gelo? Olha aqui, ó, eu venho aqui no meu viajante. Vamos aqui no meu viajante, eu vou colocar meu viajante aqui, trocar o elemento dele e vou colocar fogo. Tá, por que não? Posso colocar fogo nele, vou deixar fogo aqui. Aí eu vou lá pra batalha, porque daí vai aumentar o ataque, né? Lembrando que se vocês tiveram um ataque legal, melhor ainda. Aí a gente vem pra batalha novamente. Olha lá, eu tô seguindo agora, só que agora eu tô seguindo pelo fogo e pelo veneno, tá? Então eu vou deixar nesse daqui, aí a gente vai pra batalha. Vamos lá, gente, olha só, né? Vamos aqui continuar aqui. Ah, deixa eu vir aqui pra equipamentos, porque já que eu troquei o meu garotinho, eu preciso trocar também o equipamento dele por parte da pedra, né? Eu tô com duas pedras aqui, ó. Tem uma de ataque, aumento de ataque. A outra aqui tá aumentando velocidade. Já tem velocidade de ataque. O que eu vou fazer aqui? Eu vou refinar pra ver o que acontece. Vamos refinar aqui rapidão. Colocar em 8. Olha lá, aumentou mais ataque, tem mais defesa e inspiração. E em vez desse aqui que eu posso colocar, eu vou colocar esse aqui que tá me dando velocidade de ataque. Fica melhor pra mim. Então eu vou equipar ele com esse daqui e vou refinar até nível 8, tá? Aumentando mais ataque, olha aí. Ficou melhor pra mim, certo? Beleza, uma vez feito isso, né? Coloquei ele aqui. A minha tia, ela não tem equipamento pra poder colocar nela, mas só de colocar aqui no meu viajante vai numa boa. Então vamos aqui pra batalha, vai continuar mesmo. Vamos lá, gente, olha só. É bem tranquilo, não tem problema nenhum. Tá, a batalha vai ser, ó, supimpa, supimpa, supimpa. Olha aí. Né, vou passar pela primeira onda, aí depois vem a segunda onda, passou pela segunda onda, aí eu vou pra onda definitiva, matando ali o chefe, né? Então vamos aqui pra segunda onda, olha aí. Olha aí, né, passando aqui na segunda onda, né, repara, meu time tá bem tranquilo, tá bem suave aí, ele tá bem sólido pra uma batalha dessa, né, vocês têm um tempo também, tá, gente, não se esqueça, eu tenho ali, ó, se a gente for analisar aqui na batalha, tenho 4 minutos ali, ó. Você sempre tem um tempo pra poder finalizar essa batalha. Essa batalha não pode pendurar por muito tempo, não. Senão vocês perdem a batalha, tá bom? Então não adianta vocês trazerem campeões tanques aqui, heróis tanques no jogo, porque vocês precisam matar o chefe. E aí tá o garotão, tá? Então aí, vamos começar aqui a batalha, né? Olha aí, né? Ele tem recuperação de cura, então repare. Repare que eu já coloquei lá, ó. Eu já coloquei proibição de cura nele, certo? Já coloquei, gente. Tá, então isso é fato, olha lá, aqui ó, ele tem recuperação de cura, olha lá, ó, ele tem cura contínua, tá? Então devido a esse fator, vocês precisam ter redução de cura para poder matar esse chefe, tá? Se vocês não tiver redução de cura, acaba sendo um problema. Então reparem nas habilidades dele, novamente. Olha aí, né, ó, ele já colocou lá, ó, já colocou recuperação, tá vendo? De cura. Só que a minha queridinha, a minha queridíssima vai colocar também, ó, tem aqui a habilidade também, proibição de benefícios e proibição de cura. Tá aí. Tem proibição de benefícios também, que pode ser uma boa que vocês podem colocar, mas preferivelmente vocês vão colocar redução de cura nele, tá? Redução de cura é essencial. Né? No caso ali, proibição de benefícios, quem tá colocando na verdade é meu Voresh. Meu Voresh também funciona nessa batalha. Né, a batalha fica mais sólida novamente se vocês colocarem redução de cura, tá, gente? Ó, vocês viram ali, ó, colocando aqui diminuição de ataque. Tô colocando nele, ó lá, ele colocou de novo recuperação com o tempo, tá vendo? Recuperação de vida pra ele, ó, e proibição de cura, 100%.
Vocês podem ver que a vida dele tá caindo. A vida dele tá caindo, tá? Então vocês precisam trazer esses caras que reduzem a cura. Pra não serem surpresos. E aí reparem no tempo ali. No tempo, olha lá no canto superior esquerdo. O tempo em batalha. Tá? Olha só. Tá, então a batalha é bem sólida, bem tranquila, né, pra poder ali finalizar ela, né, o chefe é muito de dar esses castes aí, né, assim como acontece com os necroses, né, jogar aí esses mini dragões contra o time de vocês, basta vocês matar esses mini dragões o mais rápido possível, daí uma vez vocês matando, olha, eles já voltam em ação pra vocês aí terem uma performance bacana, tá, mas bem simples mesmo, olha só. Né? Então tá seguindo, olha aí, gente. A batalha já tá praticamente vencida, tá? Vencida, olha lá. Sempre colocando redução de cura para o chefe não voltar. E aí termina a batalha. Tá? Tranquilo, suave, tá? Então é dessa forma que vocês vão seguir, gente. Olha aí, ó, eu consigo agora ter aqui, principalmente, os cristais, como eu falei, que são os épicos para vocês evoluir os heróis de vocês, tá? Então tá aqui meu vídeo, gente. Meu vídeo bem rápido, é um guia mesmo para esse domínio, né? Não tem dificuldade nenhuma, basta vocês seguirem o que eu tô falando aqui. E vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível. Até a próxima. Fui! Each world.